Ó, gente, a facilidade desse buraco aqui, que é? Do fogo de trincheira. Deu hora de ir embora do acampamento, aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Não levou 5 minutos, ó. Acabou o perigo do fogo fazer incêndio. Acabou o perigo do fogo fazer incêndio. Então é isso aí, moçada. Agora é ir embora. Juntar os trem aqui, tá quente. Ah, farofinha. Ô, aqui, ó. Ó. Aí, ó. Pô, aqui que tá quente. Farofa. Ai, ai. Tirei o chinelo, não tem costume de andar sem chinelo, tem que tá quente pra cacete. Isso, perfurando. Então é isso aí, meninada, ó. Agora que eles achou a chave, eles estão animados de ir lá no outro bico lá, que acha que o outro bico lá vai estar melhor do que esse aqui, que eles já foi até lá em cima lá, desceu lá para baixo lá, deu a volta nisso tudo aqui que vocês estão vendo, eles já foi, ó. Foi lá do outro lado. Mas não tá muito bom, nós vai vazar lá pro outro bico lá. Vamos ver. É isso aí.